Ó, adesivinho pra começar. E vamos agora filmar essas paratosas, mano. Vamos colocar as rodonas aqui, galera. E vamos ver como vai ficar, que vai ficar chave, hein? Oi. E bora lá, bora lá. É isso aí, rapaziada. Ó, chama. Vamos começar mais um vídeo no canal. Rapaziada, a gente ia colocar um modelo de roda. A gente optou por 4 modelos e acabou achando aquele modelo ali que vai ficar muito mais top nas Parati. O que a gente vai fazer depois? Depois ele pretende dar aquele tombo, mano. Então vamos lá erguer o carro e colocar as rodas. Já vai deixando no comentário, ver o que vocês acham, se vai ficar top, se não vai. E, mano, vamos pro som e já era. Bora lá. Mas nós já volta. E aí, rapaziada, ó. Meu Deus.
acharam, rapaziada? Você é doido, o cara ainda queria escolher outro modelo? Jamais! É, rapaziada, vai rolar aqui no evento do moleque assim. Vai ficar top. Já lá.
deixar aqui. Quer dar uma resinha? Coloca na calçada ali em cima do meio-fio. Prende o poste aqui. Vê se vai sair, dá uma ré. Calma aí, dá uma ré só pra ele sair. Aí já coloca, calma aí, vem vindo uma Hilux. Pode ir. Ai, papai. Ô, bonitinho. Aí, rapaziada, dia 5. Molecada do Soninho vai fazer um encontro de carro rebaixado ali, ó. Na faculdade Pitágoras. Vamos colar, encostar que logo vai ser top. Pode ir. Bora. É isso aí, rapaziada. Se você já gostou, já deixa aquele like, que tem mais vídeo por aí pra vir. Bora trabalhar, que é nóis. Valeu, tamo junto. Tchau, obrigado.